correria, Jô. Que aqui é da noite. Aqui E é aí, boêmio. Toninho? Sabia que ia te encontrar aqui, né? Eu quero saber qual que é a sua, Toninho. Você acha que E? só porque mora no fundo de casa pode ficar mexendo nas minhas coisas, é isso? Mexendo em quê, meu? A minha calcinha, cadê a minha calcinha? Que conversa é essa? Quer? Pede. Mas justo a minha vermelha, Toninho. Você não tem cara... Olha, conversa eu quero é essa, ficar meu? 10 minutos, Toninho, pra minha calcinha. Tá lá no meu varal de novo. Cheirosinha, hein? Lavadinha e cheirosinha. 10 minutos, Toninho. Você é louco? Cadê ela? Vazou? Acho que sim, já Só o fora. E aí, o que você acha? Da hora, mano? Hã? Da hora? favela não, mano. Ah, aqui. E aí, mano? É nóis. Então, ficou da hora pra mim? Você mora onde? Mora aqui perto? Posso te acompanhar? A Gaí falou, mano. Uai, seu app de vídeos curtos.